A lua cheia pairava sobre as colinas enevoadas de Eldória, um reino esquecido nas bordas das montanhas geladas, onde o vento uivava como almas penadas. O castelo de Sangrevor erguia-se como uma sombra imponente contra o céu noturno, suas torres pontiagudas perfurando a névoa como presas de um predador ancestral. Construído séculos atrás por lordes imortais, o lugar exalava um ar de decadência gótica, com muralhas de pedra cinzenta cobertas de era espinhosa e janelas em arco que pareciam olhos vigilantes. Dentro, os salões ecoavam com o silêncio opressivo de segredos enterrados, e o ar carregava o cheiro metálico de ferro antigo misturado ao perfume úmido da terra. Isabela arrastava seu balde de água fria pelos corredores labirínticos, o som das rodas rangendo como um lamento solitário. Aos 28 anos, viúva há 2 invernos rigorosos, ela era uma figura frágil em meio à grandiosidade sombria do castelo. Seus cabelos castanhos, presos em um coque desleixado, escapavam em fios úmidos pela testa suada, e seu vestido de linho remendado, cinza como as pedras ao redor, grudava-se à pele magra. A pobreza a havia moldado como a erosão moldava as montanhas, dura por fora, mas oca por dentro, carregando o peso de uma vida roubada cedo demais. Seu marido, um lenhador simples das vilas próximas, morrera em um acidente nas florestas sombrias, deixando-a sozinha com dívidas e um coração marcado por rejeições antigas. A família dela, nobres menores caídos em desgraça, a renegara por sua união inferior, chamando-a de tola por sonhar com amor, além das hierarquias sociais. Agora, limpar o castelo à meia-noite era sua única salvação, um emprego concedido por piedade, ou talvez por curiosidade, dos servos mais velhos. O relógio da torre principal soou 12 badaladas, ecoando como um coração pulsante nas veias do edifício. Isabela parou no grande salão de baile, onde lustres de cristal empoeirados pendiam como teias de aranha congeladas. Ela mergulhou o pano no balde e começou a esfregar o chão de mármore negro, veias vermelhas correndo como sangue coagulado sob a superfície. Seus joelhos doíam contra a frieza impiedosa, e um calafrio subiu por sua espinha, não só pelo vento que se infiltrava pelas frestas, mas por uma sensação persistente de ser observada. Toda noite era assim. O castelo parecia vivo, sussurrando promessas e ameaças no escuro. Ela atribuía isso à fadiga, aos rumores das vilas sobre os lordes que governavam dali. Criaturas da noite, diziam os aldeões, alfas de linhagens antigas que bebiam da essência da vida para manter sua eternidade. Mas naquela noite, o ar estava mais pesado, carregado de uma eletricidade sutil, como o prelúdio de uma tempestade de neve. Isabela ergueu os olhos para as tapeçarias desbotadas nas paredes, retratando cenas de caçadas noturnas e pactos selados em sangue. Um espelho antigo, emoldurado em prata oxidada, refletia sua imagem distorcida. Olhos castanhos fundos de cansaço, lábios rachados pelo frio e uma curva vulnerável nos ombros que gritava por proteção. Por que eu me sinto tão exposta? Murmurou para si mesma, a voz ecoando baixa e trêmula. Ela se lembrava das noites em que seu marido a abraçava, prometendo um futuro além da miséria, mas a morte o levara, deixando-a com cicatrizes invisíveis, o medo de ser indigna, de nunca pertencer a lugar nenhum. A família a chamara de fraca, uma mancha em seu nome nobre. E agora, aqui, limpando os resquícios de uma corte imortal, ela se sentia ainda menor. Do alto da galeria interna, oculto nas sombras de uma alcova, Lord Victor observava. Alto e imponente, com cabelos negros como a meia-noite caindo sobre ombros largos, ele era o alfa-vampiro de Sangrevor, guardião de tratados ancestrais entre humanos e as criaturas da escuridão. Seus olhos, de um cinza gélido que brilhava como luar em Mercúrio, fixavam-se nela com uma intensidade predatória. Vestido em veludo negro bordado com fios de prata, símbolos de sua linhagem eterna, ele se movia como uma sombra viva, o corpo esculpido por séculos de poder e solidão.
Victor não precisava de servos para limpar seu domínio. Sua força sobrenatural e os aliados lobisomens que juravam lealdade bastavam. Mas Isabela, ela era diferente. Há semanas, ele a via chegar à meia-noite. Sua presença um farol de calor humano em seu mundo gelado. O cheiro dela, terra úmida, suor salgado e um traço de desejo reprimido, o atraía como um elixir proibido. Ele se aproximou da balaustrada, o manto roçando silenciosamente o piso. Os vampiros de sua corte, imortais amaldiçoados por uma barganha antiga com a deusa da lua, viviam sob regras rígidas. Nenhum humano poderia ascender sem um pacto de sangue, e os alfas como ele deviam proteger o equilíbrio entre mundos. Mas Victor carregava suas próprias feridas, a perda de uma companheira humana séculos atrás, executada por preconceito da corte, deixando-o com um vazio que ecoava como um uivo na noite. Ele via em Isabela um reflexo, vulnerável, mas resiliente, uma alma que desafiava a escuridão sem saber. Quem é você, pequena viúva? Pensou ele, os caninos alongando-se ligeiramente em excitação. Seus sentidos aguçados captavam o pulsar acelerado do coração dela, o tremor em suas mãos. Ele poderia descer, revelar-se, mas o medo de contaminá-la com sua maldição o continha. Em vez disso, estendeu a mente, um sussurro sutil de magia ligada ao sangue, tecendo uma ilusão de calor ao redor dela, aliviando o frio por um instante. Isabela piscou, sentindo um arrepio inexplicável percorrê-la, não de medo, mas de algo mais profundo, como um toque fantasma na nuca. Ela se levantou, o pano caindo no balde com um splash. O salão parecia menor agora, as sombras dançando como convidadas a um baile proibido. Lá fora, o vento uivava mais forte, carregando flocos de neve que batiam contra as vidraças como dedos implorantes. Ela pegou sua lanterna, a chama tremeluzindo, e prosseguiu para o corredor das tapeçarias, ignorando o formigamento na pele. Não sabia que, naquela noite, o observador havia decidido. Ela não seria mais apenas uma sombra passageira. Um pacto ancestral começava a se formar, tecendo seus destinos em uma teia de desejo e perigo. Enquanto limpava uma estátua de mármore representando um lobo alfa em pose de guarda, Isabela sentiu uma lágrima escorrer. Não de tristeza, mas de uma solidão que se agitava como uma fera acordando. O castelo, com suas fortalezas que espelhavam a alma torturada de seu senhor, guardava segredos que poderiam curá-la ou destruí-la, e no escuro, Victor sorriu, saboreando o gosto metálico do futuro. Uma viúva pobre, um alfa eterno, e o sangue que os uniria em meio à tempestade iminente. A névoa da madrugada se infiltrava pelas frestas do castelo Sangrevor, como um véu fantasmagórico, envolvendo os corredores em um abraço úmido e gélido. Isabela prosseguia sua tarefa noturna, o balde agora mais leve, mas o peso em seu peito parecia crescer a cada passo. A estátua do lobo alfa, com seus olhos de ônix esculpidos que pareciam seguir seus movimentos, a fazia pausar. Ela passou o pano sobre a base de pedra, sentindo a textura áspera sob os dedos calejados. Você guarda tantos segredos, sussurrou para a figura inanimada, como se o animal de mármore pudesse responder à sua solidão. Lá fora, o vento uivava contra as muralhas, carregando o eco distante de lobos reais nas florestas de Eldória. Ou seriam os aliados do castelo, aqueles seres que os aldeões juravam serem mais do que lendas. Seus pensamentos vagavam para o passado, para as noites em que seu marido a segurava contra o peito largo, murmurando promessas de uma vida simples, longe das intrigas da nobreza que a família dela tanto prezava. Mas a morte o levara em uma nevasca impiedosa, deixando-a com dívidas que a forçavam a aceitar esse emprego sombrio. Indigna, ecoava a voz da mãe em sua mente, uma nobre menor que a deserdara por casar com um plebeu. Você sempre foi fraca, Isabela. Uma mancha em nosso sangue. As palavras cortavam como lâminas, alimentando a insegurança que a fazia se encolher no espelho, vendo não uma mulher, mas uma sombra de si mesma. Magra demais, marcada pela pobreza,
indigna de amor verdadeiro. Um rangido sutil veio do fim do corredor, interrompendo seus devaneios. Isabela ergueu a lanterna, a chama dançando e projetando sombras alongadas nas paredes adornadas com tapeçarias de caçadas ancestrais. Ali, retratadas em fios vermelhos e pretos, figuras imortais selavam pactos com humanos, trocando sangue por lealdade eterna. Ela balançou a cabeça, atribuindo o som ao castelo se assentando na noite. Mas o ar mudara. Um perfume sutil pairava agora, como vinho envelhecido misturado à terra molhada após a chuva. Seu coração acelerou, um pulsar que ecoava no silêncio opressivo. Do alto da galeria, Victor se movia com a graça de um predador, seus passos inaudíveis sobre o tapete puído. A ilusão de calor que ele tecera mais cedo havia funcionado, aliviando o tremor dela. Mas agora ele ansiava por mais. Séculos de isolamento o haviam tornado mestre em observar sem ser visto, mas Isabela o desafiava. Seu cheiro, agora mais intenso, tingido de curiosidade e medo, invadia seus sentidos vampíricos, despertando uma fome que ia além do sangue. Como Alfa de Sangrevor, ele governava uma corte de imortais amaldiçoados por uma barganha antiga com a deusa lunar, eternidade em troca de equilíbrio entre mundos. Humanos eram tributos, não iguais, mas ela carregava uma faísca de poder adormecido, um eco de linhagens nobres que Victor reconhecia pelo pulsar sutil em suas veias. Ele desceu as escadas em espiral, o manto negro ondulando como asas de corvo. Não se revelaria ainda. O medo de sua maldição, a sede que consumira sua amada humana séculos atrás, executada pela corte por contaminação, o continha. Em vez disso, aproximou-se por trás, estendendo a mão para tocar uma tapeçaria próxima, fingindo inspecionar o bordado desgastado. Mas sua presença era uma aura palpável, um magnetismo que fazia o ar crepitar. Isabela se virou bruscamente, o pano escorregando de suas mãos. Lá estava ele, emergindo das sombras como se o castelo o tivesse conjurado. Alto, imponente, com olhos cinzentos que brilhavam como lâminas de gelo sob a luz fraca. Seu rosto era esculpido em linhas duras, aristocráticas, com uma palidez que contrastava ao veludo negro de sua roupa, bordada com símbolos de lobos e luas. Quem é o senhor? Gaguejou ela, recuando até as costas tocarem a parede fria. Seu corpo traía o medo, joelhos trêmulos, respiração entrecortada, mas havia algo mais. Uma faísca de fascínio, como se o destino a tivesse finalmente alcançado. Victor inclinou a cabeça, um sorriso sutil curvando seus lábios, revelando o brilho fugaz de presas. Eu sou o guardião deste lugar, Isabela. Lord Victor de Sangrevor. Sua voz era um ronronar grave, ecoando como o trovejar distante nas montanhas. Ele sabia seu nome pelos servos, mas pronunciá-lo assim a fez congelar. Você limpa estas pedras toda noite, como uma oferenda ao esquecimento. Por quê? Ela engoliu em seco, os olhos baixos, sentindo o peso de sua presença como uma carícia invisível. Eu preciso do trabalho, milord. Meu marido morreu. E a família. Eles me abandonaram. Aqui, pelo menos, há paz na solidão. As palavras saíram trêmulas, carregadas de traumas não ditos, a rejeição, a sensação de ser uma aberração em um mundo de hierarquias rígidas. Mas ao erguer o olhar, encontrou nos dele uma compreensão que a desarmou. Não pena, mas reconhecimento, como se ele visse as cicatrizes em sua alma. Paz. Este castelo não oferece paz, apenas ecos de pactos antigos. Victor deu um passo à frente, o ar entre eles se aquecendo com sua magia sutil, ligada ao sangue que corria em suas veias eternas. Ele estendeu a mão, tocando levemente o ombro dela, e um choque percorreu Isabela. Não dor, mas um calor que dissipou o frio, despertando memórias de toques perdidos. Você carrega uma marca, pequena viúva, um sangue nobre diluído pela dor. Os tratados entre humanos e nós, os da noite, falam de alianças assim. Mas você não sabe, não é? Isabela recuou,
o coração martelando. Tratados? Eu sou só uma limpadora, milord. Nada mais. Mas suas palavras soavam vazias, pois o toque dele havia agitado algo dentro dela. Uma visão fugaz, como um sonho. Florestas nevadas, um lobo uivando sob a lua, e ela, correndo ao seu lado, livre da unworthiness que a aprisionava. Lá fora, a tempestade se aproximava, flocos de neve colidindo contra as vidraças como presságios. Victor retirou a mão, mas seus olhos prometiam mais. Não subestime o que pulsa em você. O castelo observa, e eu também. Volte amanhã, Isabela. Há mais para limpar do que poeira. Ela assentiu, atordoada, pegando o balde e fugindo para a saída dos servos. O corredor parecia infinito, as tapeçarias agora sussurrando segredos de barganhas de sangue e despertares. Victor permaneceu, saboreando o resquício de seu cheiro na palma da mão. A corte imortal o pressionaria, preconceitos contra humanos frágeis, medos de quebrar o equilíbrio, mas ele via nela a cura para sua própria monstruosidade. Um artefato antigo, escondido nas profundezas do castelo, um tomo de conhecimentos proibidos, começava a chamá-lo. O pacto se formava, tecendo amor proibido em meio a sombras e nevascas, onde a vulnerabilidade dela desafiava o poder dele, prometendo transformação ou ruína. A neve caía em véus espessos sobre as colinas de Eldória, transformando o mundo exterior em um tapete branco e impiedoso que engolia os caminhos das vilas. O castelo Sangrevor, com suas torres como garras cravadas no céu carregado, parecia ainda mais isolado naquela noite, as muralhas ecoando o rugido distante da tempestade. Dentro, o ar era um misto de frio cortante e o cheiro persistente de cera derretida das velas que tremeluziam nos candelabros de ferro forjado. Isabela hesitava na entrada dos servos, o balde apertado contra o peito como um escudo frágil. Toda a tarde, desde o encontro da véspera, sua mente girava em um vórtice de dúvidas e arrepios inexplicáveis. O toque de Victor, breve, mas incendiário, havia deixado uma marca em sua pele, como se o calor dele se infiltrasse em suas veias, desafiando o gelo que a vida lhe impusera. Eu não devo voltar, murmurara para si mesma no casebre apertado da vila, onde o vento uivava pelas frestas da cabana de madeira. Mas a necessidade falava mais alto. O pagamento semanal era sua única âncora contra a fome e as dívidas que se acumulavam como neve em avalanche. E havia algo mais. Um puxão sutil no peito, como se o castelo a chamasse, sussurrando promessas de respostas para as lacunas em sua alma. Sua família, aqueles nobres menores que a renegaram por sua fraqueza, ecoava em seus pensamentos. Você é indigna de nosso sangue, Isabela, uma viúva pobre, nada além de poeira. As palavras a faziam se encolher, sentindo o corpo magro como uma prisão de inseguranças. Seios pequenos, curvas suaves demais para a beleza que sonhava, uma presença que sempre fora eclipsada pela rigidez das hierarquias sociais. O relógio da torre badalou à meia-noite, e ela avançou pelos corredores, a lanterna projetando sombras dançantes nas paredes úmidas. Desta vez, evitou o salão de baile, optando pelo ala das bibliotecas antigas, onde tomos empoeirados guardavam conhecimentos proibidos sobre pactos ancestrais. O ar ali era mais denso, carregado de um perfume de pergaminho velho e algo metálico, como sangue seco. Isabela se ajoelhou para limpar as prateleiras inferiores, os joelhos protestando contra o piso de pedra irregular. Seus dedos tremiam ao tocar as lombadas de couro rachado, e uma visão fugaz a assaltou. Páginas ilustradas com rituais de sangue, onde humanos e criaturas selavam alianças sob a lua, trocando essência por imortalidade. Lendas, pensou ela, mas o coração acelerava, recordando os olhos cinzentos de Victor, que pareciam conter séculos de segredos. Um passo suave ecoou atrás dela, e Isabela congelou, o pano úmido escorregando de sua mão. Virou-se devagar, e lá estava ele novamente, emergindo da penumbra como uma estátua ganhando vida. Victor, o alfa-vampiro,
com sua silhueta imponente preenchendo o vão da porta arqueada. O veludo negro de sua túnica abraçava os músculos esculpidos, e o colarinho aberto revelava a pele pálida do pescoço, marcada por uma cicatriz fina, resquício de uma barganha antiga, talvez. Seus cabelos negros caíam em ondas desordenadas, e os olhos, agora mais suaves que na véspera, fixavam-se nela com uma intensidade que fazia o ar vibrar. "Você voltou", disse ele, a voz um murmúrio grave que ressoava como o vento nas montanhas. Não era uma pergunta, mas uma constatação, tingida de satisfação e algo mais profundo, como fome contida. Isabela se levantou, limpando as mãos no vestido remendado, sentindo o rubor subir às bochechas apesar do frio. "Eu tenho um trabalho a fazer, milord. O castelo não se limpa sozinho." Suas palavras saíram defensivas, mas os olhos traíam a curiosidade, o desejo reprimido de entender por que sua presença a fazia se sentir viva pela primeira vez em anos. O trauma da perda do marido, aquele abraço quente que a protegia das noites frias, misturava-se agora a um medo novo, o de se render a um homem que parecia saído de pesadelos, mas cujos olhos prometiam aceitação. Victor se aproximou, parando a uma distância que permitia sentir o calor emanando de seu corpo sobrenatural, contrastando com o gelo ao redor. Ele pegou um tomo da prateleira, as unhas longas e afiadas roçando o couro com delicadeza predatória. "Estes livros contam histórias de uniões proibidas, Isabela. Humanos como você, atraídos para nossa corte por tratados que ligam sangue a sangue. Eu vejo em você uma faísca dessa linhagem, nobre, mas ferida pela rejeição." Ele abriu o livro, revelando uma ilustração de um alfa e uma mulher mortal, selando um pacto com uma taça de vinho tinto, simbolizando a conexão eterna. Seus dedos traçaram a página, e um brilho sutil de magia pulsou, fazendo as linhas parecerem se mover, como memórias despertando. Ela deu um passo atrás, o coração martelando como um tambor de guerra. "Minha linhagem? Minha família me chamou de mancha, milord. Eles me abandonaram por casar com um homem simples, por sonhar com amor além das regras. Eu não sou nobre, sou só. Eu." A voz falhou, carregada de lágrimas não derramadas, o peso da unworthiness pressionando seu peito. Mas Victor estendeu a mão, tocando seu queixo com gentileza, erguendo seu rosto para encontrar o dele. O toque era elétrico, enviando ondas de calor por sua espinha, despertando sensações há muito adormecidas. Um formigamento nos seios, um pulsar entre as coxas que a envergonhava e excitava. "Rejeição é o veneno que nos torna monstros, pequena viúva", murmurou ele, os olhos cinzentos escurecendo com memórias próprias. "Eu perdi uma humana como você, séculos atrás. A corte a executou por medo de nossa união quebrar o equilíbrio. Vampiros e lobos alfas, guardiões da deusa lunar, não podem amar mortais sem custo. Mas você, seu sangue canta para mim, um eco de poder adormecido. Sinta isso." Ele pressionou a palma contra o peito dela, sobre o coração acelerado, e uma visão compartilhada os invadiu. Florestas nevadas onde ela corria ao lado de um lobo negro, livre, aceita, o corpo entrelaçado em um ritual de sangue que curava feridas antigas. Isabela ofegou, recuando, mas o calor persistia, dissipando o frio e a dúvida por um instante. "Isso é loucura. Eu sou fraca, indigna de qualquer coisa assim." Lá fora, a tempestade rugia, trovões ecoando como uivos de aliados lobisomens nas sombras do castelo. Victor sorriu, as presas reluzindo brevemente. "Fraqueza é ilusão. O castelo reflete minha alma, forte por fora, mas solitário por dentro. Você pode preenchê-lo se ousar." Ele se afastou, deixando o tomo em suas mãos, as páginas agora quentes ao toque. Antes que ela pudesse responder, um som de passos apressados veio do corredor. Um servo idoso, aliado leal de Victor, com olhos alertas. "Milord, a corte se reúne. Os anciãos sentem a perturbação
Humanos não devem se aproximar tanto. O homem lançou um olhar de advertência a Isabela, cheio de preconceito velado. Cuidado, moça. Os tratados protegem, mas quebrá-los traz maldições. Victor assentiu, mas seus olhos permaneceram nela, prometendo mais. Vá agora, Isabela. Mas volte. O artefato nas profundezas, o espelho de verdades, revelará o que pulsa em você. Ela fugiu pelo corredor, o tomo apertado contra o peito, o coração em tumulto. A neve batia furiosamente nas janelas, simbolizando a tormenta interna. Desejo pelo Alfa que a via como digna, medo da corte que a rejeitaria como sua família fizera. No escuro, Victor sentiu a maldição se agitar, mas pela primeira vez em séculos, a solidão recuava, tecendo um laço de sangue e amor que desafiava as sombras de Eudória. A nevasca rugia como uma fera enfurecida contra as muralhas do castelo Sangrevor, transformando a noite em um caos de flocos brancos que chicoteavam as janelas arqueadas como chicotadas divinas. Dentro das profundezas do edifício, onde os corredores se estreitavam em túneis úmidos e esquecidos, o ar era um sopro gélido carregado de mofo antigo e o eco distante de gotas d'água pingando de tetos invisíveis. Isabela descia as escadas em espiral com o coração apertado, a lanterna tremendo em sua mão calejada, projetando círculos de luz fraca que dançavam nas paredes de pedra irregular. O tomo que Victor lhe dera na véspera pesava em sua bolsa de pano, como se as páginas vivas pulsassem com segredos que ameaçavam transbordar. O espelho de verdades, ele dissera, com aquela voz grave que ecoava em seus sonhos, prometendo revelar o que se agitava em seu sangue. Mas o medo a corroía. E se o espelho mostrasse apenas a verdade que ela sempre soubera? Uma mulher quebrada, indigna de qualquer laço além da solidão. Seus passos ecoavam solitários, o vestido remendado roçando as pernas magras, frias como o mármore sob seus pés descalços, sapatos gastos deixados na entrada para não sujar os pisos sagrados. A família a renegara por menos. Você é uma fraqueza em nossa linhagem nobre, Isabela, casando com um plebeu como se fosse digna de amor real. As palavras da mãe, afiadas como presas, ainda a faziam se encolher, sentindo o corpo como uma prisão de curvas suaves e seios pequenos, nada além de uma sombra pálida no espelho da pobreza. O marido a amara, sim, com abraços quentes nas noites frias da vila, mas a morte o roubara em uma avalanche, deixando-a com dívidas e um vazio que o castelo parecia espelhar, grandioso por fora, oco por dentro. O corredor se abriu para uma câmara subterrânea, guardada por uma porta de ferro forjado com entalhes de lobos uivantes e luas sangrentas. Isabela hesitou, o vento uivante lá fora, infiltrando-se como um sussurro de advertência. Os rumores das vilas falavam de maldições aqui embaixo. Pactos ancestrais entre alfas vampiros e humanos, selados em rituais de sangue que amaldiçoavam os infiéis. Ela empurrou a porta com esforço, o rangido ecoando como um gemido de relutância. Dentro, a sala era um santuário gótico de sombras, iluminado por tochas eternas que queimavam com chamas azuladas. Magia ligada à deusa lunar, sussurravam os servos. No centro, erguia-se o espelho de verdades, uma peça colossal de cristal negro emoldurado em ossos petrificados, sua superfície ondulando como água escura, refletindo não o quarto, mas fragmentos de almas. Isabela se aproximou, o coração martelando como um tambor de guerra. Seus dedos tocaram a borda fria, e uma visão a invadiu. Ela mesma, não como a viúva pobre, mas como uma figura etérea correndo por florestas nevadas ao lado de um lobo negro, o pelo reluzindo sob a lua. O animal se transformava em Victor, seus olhos cinzentos cheios de aceitação, e ela sentia o calor de seu toque, dissipando as inseguranças como neve ao sol. Isso não pode ser real, murmurou, recuando, mas o espelho pulsou, revelando mais. Veias vermelhas correndo sob sua pele. Um eco de linhagem nobre, misturada a algo sobrenatural, adormecido desde o nascimento. Lágrimas escorreram por suas bochechas, misturando alívio e terror. Alívio por ser mais do que poeira.
terror por atrair o olhar de um alfa eterno. Um riso baixo ecoou das sombras, e Victor emergiu de uma alcova lateral, sua silhueta imponente preenchendo o espaço como uma estátua viva. O manto negro caía em dobras dramáticas, e seus cabelos desgrenhados emolduravam o rosto pálido, marcado por uma intensidade predatória. O espelho não mente, Isabela. Ele vê o que o mundo escondeu de você. Sua voz era um ronronar sedutor, ecoando nas paredes como um feitiço. Ele se aproximou, o ar aquecendo com sua presença, o perfume de vinho antigo e terra úmida invadindo seus sentidos. Como o alfa de Sangrevor, ele carregava o peso de tratados milenares, vampiros e lobisomens aliados pela deusa, protegendo Eldória de invasores humanos e criaturas rivais, mas proibidos de unir-se a mortais sem um pacto de sangue que pudesse despertar maldições. Ela se virou, o peito arfando, sentindo o rubor subir apesar do frio. Milord, isso é perigoso. A corte, os servos, eles me olham como se eu fosse uma intrusa. Minha família já me rejeitou. Eu não aguento mais ser uma mancha. As palavras saíram trêmulas, carregadas de traumas. A rejeição da nobreza, o luto pelo marido que a fazia se sentir eternamente sozinha. O corpo que via como fraco, inadequado para o desejo que agora a consumia. Victor estendeu a mão, traçando o contorno de seu braço com os dedos frios, mas o toque enviou faíscas de calor, despertando um pulsar profundo em seu ventre, uma tensão sensual que a envergonhava. Rejeição é a maldição que compartilhamos, confessou ele, os olhos escurecendo com memórias. Minha companheira humana foi sacrificada pela corte há 3 séculos, executada por amar um monstro como eu, quebrando o equilíbrio dos tratados. Eu me tornei uma fortaleza vazia, governando sombras enquanto minha alma uivava pela perda. Ele a puxou gentilmente para mais perto, o corpo dele, musculoso, eterno, roçando o dela, fazendo seus seios se arfarem contra o tecido fino. Mas você, com seu sangue nobre diluído pela dor, desperta o que adormeci. Sinta o laço. Seus lábios roçaram sua orelha, e uma gota de sangue dele, um ritual sutil, tocou sua pele, tecendo uma visão compartilhada, eles entrelaçados em um ritual sob a lua, corpos nus na neve, o sangue misturando-se em um pacto que curava feridas, transformando monstros em amantes. Isabela ofegou, as pernas fraquejando, o desejo lutando contra o medo. Eu sou fraca, Victor, indigna de imortalidade ou poder. Meu corpo, minha vida. É só miséria. Mas ele a ergueu nos braços com facilidade sobrenatural, carregando-a para um banco de pedra coberto por peles de lobo, seus olhos fixos nos dela. Fraqueza é o que nos une. Deixe-me mostrar sua força. Seus lábios capturaram os dela em um beijo feroz, mas terno, as presas roçando sem ferir, o gosto metálico de sangue ancestral invadindo sua boca. Ela se rendeu por um instante, as mãos explorando os músculos de seu peito, sentindo a solidão se dissolver em chamas, sensual, proibida, viva. Mas o momento se quebrou com um rugido distante. Uivos de lobisomens aliados ecoando pelos túneis, alertados pela magia do espelho. Um ancião da corte irrompeu pela porta, olhos flamejantes de preconceito. Milord, isso viola os tratados. Uma humana na câmara sagrada? Os anciãos sentem a perturbação. Ela trará a maldição da deusa, como a última. O homem, um vampiro de linhagem antiga, lançou a Isabela um olhar de desprezo, ecoando as rejeições de sua família. Volte para as vilas, viúva. Você não pertence aqui. Victor se ergueu, protetor, colocando-se entre eles, os caninos alongando-se em fúria. Ela pertence mais do que vocês imaginam. Seu sangue desperta o artefato, um poder que equilibra, não quebra. A tensão crepitava, o ar carregado de magia, enquanto a nevasca lá fora intensificava, simbolizando a tormenta que se aproximava. Isabela se levantou, trêmula, o beijo ainda queimando em seus lábios,
o tomo caindo ao chão com páginas que agora brilhavam. O ancião recuou, mas prometeu: a corte julgará ao amanhecer. Escolha, Alfa, o equilíbrio ou o desejo. Victor virou-se para ela, os olhos suplicantes pela primeira vez. Fique, Isabela, o pacto nos transformará, de rejeitados a eternos. Ela assentiu, o coração dividido entre medo e anseio, enquanto as sombras do castelo pareciam se fechar, tecendo seu destino em uma teia de sangue, amor e confronto iminente. A nevasca uivava, mas dentro dela, uma faísca de coragem acendia, desafiando as trevas que os cercavam. A aurora cinzenta lutava para romper a nevasca implacável que ainda açoitava as colinas de Eldória. Mas dentro do grande salão de audiências do castelo Sangrevor, as sombras da noite persistiam como sentinelas relutantes. As chamas das lareiras crepitavam em tons alaranjados, projetando reflexos dançantes nas tapeçarias desbotadas que retratavam batalhas ancestrais entre imortais e mortais. O ar estava carregado de tensão, um misto de fumaça de lenha e o cheiro metálico de excitação vampírica, enquanto os anciãos da corte se reuniam em semicírculo ao redor de um trono de ébano, entalhado com presas e luas. Victor estava de pé ao centro, sua figura imponente envolta no manto negro, os olhos cinzentos flamejando com uma fúria contida que fazia os aliados lobisomens nas bordas da sala uivarem baixinho em lealdade. Isabela tremia ao seu lado, o vestido remendado agora salpicado de neve derretida da descida apressada, os cabelos castanhos desgrenhados caindo sobre os ombros como fios de uma teia rompida. O beijo de Victor ainda queimava em seus lábios, um fogo que contrastava com o frio que se instalara em seu peito, o medo da corte, ecoando as rejeições de sua família como um coro impiedoso. Eu sou indigna, sussurrava uma voz interna, alimentada pelas palavras da mãe. Uma viúva pobre, uma fraqueza que mancha nosso sangue nobre. Seu corpo, magro e marcado pela pobreza, parecia ainda mais vulnerável sob os olhares predatórios dos imortais, que a viam não como igual, mas como uma ameaça ao equilíbrio dos tratados lunares. O ancião que os interrompera na câmara, Lord Eric, avançou com passos deliberados, sua silhueta encurvada pela idade eterna, mas os olhos vermelhos brilhando com fanatismo. Vestido em robes carmesins bordados com runas de maldição, ele ergueu um pergaminho antigo, selado com cera negra. Alfa Victor, guardião de Sangrevor, você viola os pactos da deusa, uma humana na Câmara do Espelho de Verdades? Seu sangue a tocou, tecendo laços proibidos. Lembra-se da última? A mortal executada por contaminar nossa linhagem, trazendo a fome eterna que ainda nos aflige? Sua voz ecoou como um trovão abafado, e murmúrios de aprovação se ergueram da corte. Vampiros pálidos com presas à mostra, lobisomens musculosos cujos olhos amarelados faiscavam de preconceito. Victor ergueu o queixo, sua presença um vórtice de poder que fez o ar vibrar. Os tratados falam de equilíbrio, Eric, não de prisão eterna. Isabela carrega o eco de uma linhagem antiga, nobre, misturada ao sangue da deusa, como o espelho revelou. Seu despertar fortalece Sangrevor, não o quebra. Ele estendeu a mão, tocando o ombro dela com gentileza protetora, e um calor sutil fluiu, dissipando o tremor de Isabela por um instante. Mas ela sentiu os olhares como lâminas. Para eles, ela era a intrusa, a viúva fraca que ousava sonhar com um alfa imortal. Isabela engoliu em seco, o coração martelando contra as costelas. Eu não pedi isso, murmurou, a voz baixa mas firme, surpreendendo até a si mesma. As memórias a assaltavam, o marido perdido na avalanche, os abraços que a faziam se sentir digna, agora substituídos pela atração perigosa por Victor, cujos toques despertavam desejos profundos, um pulsar sensual em seu ventre que a envergonhava. Minha família me renegou por menos. Eles me chamaram de mancha, de fraca por amar além das hierarquias. Por que eu pertenceria aqui, entre monstros? As palavras saíram carregadas de trauma, lágrimas brotando em seus olhos castanhos, mas havia uma faísca de desafio, alimentada pelo beijo que provara sua força. Eric riu,
um som seco como ossos rangendo. Monstros? Nós somos guardiões, humana. Os tratados exigem tributos, não amantes. Seu sangue pode despertar o artefato, mas sem o ritual completo, trará a maldição, uma barganha de sangue que consome os indignos. Ele gesticulou, e 2 lobisomens avançaram, garras retraídas mas ameaçadoras, prontos para arrastá-la para as masmorras. Victor rosnou, um som gutural que ecoou como o uivo de uma matilha, e os guardas hesitaram, sua lealdade dividida. Chega! Trovejou Victor, os caninos alongando-se em fúria. Ele puxou Isabela para si, o corpo dele, duro, eterno, pressionando o dela, um escudo vivo contra a hostilidade. Eu iniciei o laço. Seu sangue e o meu se entrelaçaram no espelho. Negar isso é negar a deusa. Seus olhos encontraram os dela, suplicantes por um momento, revelando a vulnerabilidade por trás da fachada de alfa. Séculos de solidão. A perda da companheira humana que o deixara como uma fortaleza vazia. Confie em mim, Isabela. Seu trauma nos une, rejeitados, famintos por aceitação. O salão explodiu em debates, vozes sobrenaturais se sobrepondo como uma tempestade. Mas um som novo cortou o caos, batidas urgentes na porta principal, ecoando como presságios. Um servo idoso irrompeu, pálido como a neve lá fora. Milord, intrusos nas muralhas, nobres das vilas baixas, liderados por uma mulher que clama ser mãe da humana. Eles exigem audiência, alegando que ela rouba o equilíbrio de Eudória. Isabela congelou, o sangue gelando em suas veias. Sua mãe, a nobre menor que a deserdara, com olhos frios como as montanhas. Não. Eles vêm me arrastar de volta para a miséria. Sussurrou, o pânico subindo como bile. Victor a apertou mais, seus lábios roçando sua orelha em um sussurro urgente. Eles não a levarão. O pacto nos protege. Sinta o sangue. Ele pulsa com poder adormecido. Uma gota de seu sangue do ritual anterior aquecera sua pele, e agora uma visão fugaz a invadiu. Ela enfrentando a família, o corpo se transformando em algo mais forte, ao lado de Victor, selando uma aliança que curava feridas antigas. A porta se abriu com um rangido, e ali estava ela, Lady Elara, a mãe de Isabela, envolta em peles finas, o rosto aristocrático contorcido em desprezo. Atrás dela, guardas humanos armados com tochas, olhos cheios de superstição contra as criaturas do castelo. Filha ingrata, você se rebaixa com monstros, traindo nosso sangue nobre diluído? Volte, ou o conselho das vilas invocará os caçadores. Tratados ou não, humanos não se curvam a alfas. Elara avançou, mas Victor bloqueou o caminho, sua aura mágica fazendo o ar crepitar. Ela escolheu seu destino, Lady Elara. Seu abandono a forjou mais forte do que sua rigidez. Isabela deu um passo à frente, o peito arfando, sentindo o calor do laço com Victor dissipar o medo. Mãe, você me chamou de fraca, de indigna, mas aqui eu encontro o que você negou: pertencimento. Sua voz ganhou força, o trauma se transformando em coragem, enquanto os anciãos observavam, divididos. Eirik interveio vendo a oportunidade. Vejam, a humana traz conflito entre mundos. Execute o pacto agora, Alfa, ou a maldição cairá, sangue por sangue. Victor assentiu, virando-se para Isabela com olhos intensos. Você está pronta? Um corte, uma troca, e seremos eternos, curados pela aceitação mútua. Ela hesitou, o desejo sensual pelo toque dele lutando contra o terror da imortalidade. Mas assentiu, estendendo a mão. Uma adaga de prata reluziu, e o sangue se misturou em uma taça simbólica, o ritual iniciando um brilho lunar que iluminou o salão. Mas Elara gritou, lançando uma maldição verbal, um artefato roubado de tomos antigos, ativando uma barreira de escuridão que separou Isabela de Victor. Você não escapará da fraqueza que é. A nevasca invadiu pelas janelas quebradas, uivos de lobisomens ecoando em fúria. Isabela caiu de joelhos, o laço pulsando dolorosamente,
Enquanto Victor lutava contra as sombras, seu rugido prometendo resgate. A corte se dividia, aliados leais se erguendo, mas o confronto se intensificava, tecendo perigo e desejo em uma teia que ameaçava engolir tudo. No caos, Isabela sentiu seu poder despertar de verdade, uma faísca de transformação, guiando-a para o clímax de seu destino com o alfa que havia como rainha. O caos irrompeu no grande salão como uma avalanche viva, as sombras conjuradas pela maldição de Elara, se contorcendo como serpentes negras ao redor de Victor, separando-o de Isabela com garras etéreas que rasgavam o ar. A nevasca invadia pelas janelas estilhaçadas, flocos gelados chicoteando o chão de mármore como punhais de gelo, enquanto uivos de lobisomens ecoavam das profundezas do castelo, uma matilha leal respondendo ao chamado de seu alfa. Isabela caiu de joelhos no centro do tumulto, o peito ardendo com o laço de sangue incompleto, um pulsar doloroso que se espalhava por suas veias como fogo líquido, despertando o poder adormecido que o espelho de verdades havia revelado. Seus olhos castanhos, nublados por lágrimas de pânico e fúria, fixaram-se na mãe. Lady Elara, com o rosto contorcido em ódio aristocrático, segurava um amuleto roubado de tomos antigos, suas runas brilhando com magia profana. Você sempre foi uma decepção, Isabela, gritou Elara, a voz cortando o rugido da tempestade como uma lâmina. Uma viúva pobre, traindo nosso sangue nobre com esses monstros. Volte para as vilas, onde sua fraqueza pertence, ou eu invocarei os caçadores para purgar esta abominação. Seus guardas humanos avançaram, tochas erguidas, olhos cheios de superstição e medo, mas os anciãos da corte hesitavam, divididos entre o preconceito ancestral e o brilho lunar que emanava da taça de sangue derrubada. O ritual interrompido, mas não quebrado. Victor lutava contra as sombras, seus músculos eternos se tensionando sob o veludo negro rasgado, os caninos alongados em um rosnado primal que ecoava como trovão. Elara, sua rigidez cega você, berrou ele, rasgando uma tendril de escuridão com as garras que se manifestavam em fúria alfa. Séculos de perda o haviam endurecido, mas o laço com Isabela o tornava vulnerável, uma ferida aberta que sangrava desejo e proteção. Ela não é sua para julgar. O pacto da deusa nos une, e sua maldição só desperta o que foi profetizado. Seus olhos cinzentos, flamejantes como o mercúrio sob a lua, encontraram os de Isabela através do véu negro, transmitindo uma promessa silenciosa. Lute, minha rainha. Seu sangue é o equilíbrio. Isabela se ergueu devagar, o corpo trêmulo mas impulsionado por uma força nova, o eco de linhagem nobre, misturado ao poder lunar que Victor havia despertado. O trauma a assaltava em flashes. O abraço frio do marido na avalanche, as palavras da mãe ecoando como chicotadas. Indigna, fraca, uma mancha. O espelho que mostrara não uma sombra, mas uma mulher correndo livre ao lado de um lobo. Agora, o pulsar em suas veias respondia, uma magia sutil ligada ao sangue se agitando como uma fera acordando. Não mais, murmurou ela, a voz ganhando força, ecoando no salão apesar do caos. Seus dedos se fecharam ao redor da taça caída, o sangue misturado, dela e de Victor, ainda quente, pulsando como um coração compartilhado. Eu não sou sua marionete, mãe. Você me rejeitou por sonhar além das suas regras frias. Aqui, eu encontro o que você negou. Poder, amor, pertencimento. Elara riu, um som amargo e quebrado, avançando com o amuleto erguido. Poder? Você é miséria encarnada, magra, marcada pela pobreza, indigna de qualquer trono. Mas suas palavras vacilaram quando Isabela ergueu a taça, o líquido rubro brilhando com luz lunar que dissipava as sombras ao seu redor. Um brilho etéreo envolveu seu corpo, curvas suaves agora realçadas por uma aura de força. Os seios arfando com respiração profunda, o desejo sensual pelo toque de Victor se transformando em coragem. Os lobisomens aliados romperam as fileiras, uivando em uníssono, enquanto Eirik, o ancião,
observava boquiaberto. O despertar. Ela carrega o sangue da deusa como os tratados profetizam, exclamou ele, o preconceito se rachando como gelo sob o sol. Victor, libertado pelo brilho, correu para ela, rompendo o último véu de escuridão com um rugido que fez as paredes tremerem. Seus braços a envolveram, o corpo dele, quente agora com magia compartilhada, pressionando o dela em um abraço feroz, lábios capturando os seus em um beijo que selava o ritual. O sangue da taça foi bebido em goles alternados, o gosto metálico de conexão eterna invadindo suas bocas, tecendo o pacto completo. Visões os uniram. Florestas nevadas onde corriam como iguais, corpos entrelaçados em rituais de paixão sob a lua, feridas de rejeição se curando em aceitação mútua. Isabela sentiu o poder fluir, não imortalidade total, mas uma longevidade ligada ao alfa, transformando sua vulnerabilidade em força, o corpo se fortalecendo, insegurança se dissolvendo como neve ao fogo. Elara recuou, o amuleto se partindo em suas mãos, os guardas hesitando ante o espetáculo. Isso quebra tudo, gaguejou ela, mas o ódio em seus olhos se misturava a um vislumbre de arrependimento, o eco de uma mãe que perdera a filha para suas próprias correntes sociais. Os anciãos da corte se curvaram, Eirik murmurando. O equilíbrio é restaurado. A viúva se torna guardiã, como os pactos antigos. Os lobisomens uivaram em triunfo, a nevasca lá fora amainando, flocos caindo agora como bênçãos suaves. Victor ergueu Isabela nos braços, seus olhos cinzentos suavizados pela vitória, a solidão eterna se preenchendo com o calor dela. Você me curou, pequena viúva, de monstro solitário a amante eterno. Ela sorriu, lágrimas de alívio escorrendo, o peito leve pela primeira vez. E você me mostrou minha força, Victor, não mais indigna, sua rainha. Juntos, enfrentaram a corte e a família, o laço de sangue brilhando como uma coroa invisível. Elara, derrotada, virou-se para as portas, mas parou, sussurrando. Talvez eu esteja errada. O castelo Sangrevor, outrora uma fortaleza de sombras, agora pulsava com vida, amor proibido transformado em legado, onde vulnerabilidade e poder se entrelaçavam em harmonia gótica. A aurora finalmente rompeu, banhando as colinas de Eldoria em luz prateada, enquanto dentro do castelo, 2 corações eternos batiam como um, tecendo um futuro de aceitação além das trevas.